Olá, você, meu telespectador. Eu me encontro aqui na Las Casas Empreendimentos. Estou revendo aqui o nosso Maurício Las Casas, filho de peixe, peixinho é. É o caso do Renato. Eu que fui tão ecologista na vida, no meu currículo, estou aprendendo aqui um pouco de eco. No caso, o eco granito, que o Renato está me dando aqui uma aula que não precisa hoje. Você tem uma pedreira para fazer um revestimento, é uma coisa muito bacana. É uma tecnologia japonesa que substitui exatamente a pedreira, etc., não é isso? Exatamente. Nós trouxemos as tecnologias do Japão há 10 anos atrás. Ele usava isso no Japão no lugar de pedra por conta de terremoto. Uhum. Então, o material aplicado numa desempenadeira, uma aplicação muito fácil, versátil, e a aparência final é exatamente de um granito. Então, isso é uma massa que é feita? Uma massa que é aplicada como uma massa corrida. Tá. E a aparência final é igualzinho do granito. E aí você tem, vamos começar bem didática, nós estamos vendo ali atrás algumas aplicações, inclusive com a textura é a mesma, mas... Ou não? A textura é a faz uma leitura. A textura é a mesma com cores diferentes, né? A gente faz tingimentos, todas as nossas matérias-primas, a gente tem a preocupação da parte ecológica, então tudo é à base de água, para não estar realmente agredindo o meio ambiente. E a versatilidade de aplicação, né, Paulinho? A gente pode aplicar em cima de qualquer tipo de material, madeira, metal. Você aplicou em cima do... No papel, que ele está aplicado no papel, a gente vê a versatilidade dele. Pega aqui para mim, aí, Marcelo, me ajuda aqui. Aqui está aplicado em cima do isopor. Com a nossa logomarca, então a gente tem como desenhar também aí, a gente faz um trabalho e faz o desenho. De arte aí também. Trabalho de arte, a paginação, a arquiteta escolhe como vai fazer essa paginação, então o tamanho de pedra para simular, a gente tem condições de estar simulando perfeitamente o granito. E não tem problema para aplicação externa também, não, né? Porque é resistente aos intempéries. Exatamente. Temos testes disso aí tudo. Hoje nós somos em torno de 500 fachadas aplicadas em Belo Horizonte. Estamos no mercado nacional e agora já partindo para o mercado internacional. Bacana demais, né? E aqui nós temos vários exemplos de aplicações aqui dentro da própria Las Casas, né? Temos também aplicação lá em Lagoa Santa, na Casa Construir. Que algumas arquitetas decoradoras usaram material, né? Sim. E com sucesso, né? Que é uma, ficou uma coisa que é bacana. Parecido. Né? Exatamente. Aqui temos grandes parceiros, como Araújo, as drogarias Araújo, todas elas novas, estão em eco-granito. E as várias outras grandes construtoras aí, todo mundo está utilizando o eco-granito cada vez mais. Agora, nessa aplicação da massa, né? É uma coisa que suja pouco, a rapidez também é muito... Exatamente. A gente hoje, uma pessoa aplica em torno de 30 metros quadrados, a pedra vai aplicar em torno de 5, 6 metros. Não temos desperdício de material e nem sujeira, nada. O produto ele é limpo. Tá aí uma durabilidade. Os prédios de Belo Horizonte que agora tem ficado mais pobrezinhos, né? É um contexto, mas com isso aí ganha um upgrade. Sim, né? Para fazer retrofits, é um produto excelente para isso. O custo é um quinto, um sexto da pedra, média da pedra. Uhum. Então, isso a gente ganha muito nisso. Velocidade de aplicação, leveza na estrutura. Então, é isso aí que a gente está trazendo para o mercado. Está feliz, né? Estamos felizes. São quantos anos da empresa? Hoje, estamos com 10 anos de empresa aqui. 10 anos, a Eco. A Eco Granito está com 10 anos. E é uma segmentação da Las Casas Empreendimentos. Exatamente. Né? Isso. Bem, fora disso, você tem parceiros aí também, não tem? Temos parceiros para aplicação. A gente não faz aplicação, a gente fabrica o material. Bem, parabéns. Melhor do que falar, a gente mostrar... E, no mais, você me convida um dia para dar uma voltinha de helicóptero, que diz que você é ótimo piloto, é verdade? A gente tenta. Tem medo, não? Tem, não. Não? É seguro, né? Seguro. Salve ele. O contato é www.ecogranito.com.br, nosso Instagram também é @ecogranito, telefone 3342-3000. Ok, então. É isso aí. Obrigado, parabéns aí para toda a família. Obrigado. Obrigadão. O
início do processo se dá com o preparo da superfície, um preparo adequado, o mesmo preparo para receber tintas e outros revestimentos do mesmo ramo. Tá? Então, é importante que a superfície esteja isenta de gorduras, de mofo, esteja nivelada. Depois disso, com a secagem correta e a cura da superfície também, a gente vem com a aplicação do primer. Né? Então, são duas demãos do primer, do selador. Tem-se que esperar o tempo de secagem entre as duas demãos. E depois da secagem do primer, a gente vem definindo os quadrantes, né, com a colocação das fitas. Essas fitas são colocadas de acordo com o tamanho dos quadrantes que o arquiteto, o engenheiro ou alguém, né, o próprio cliente escolheu. E depois disso, vem em si a aplicação do ecogranito. A aplicação do ecogranito é muito tranquila, ela é feita com desempenadeira de aço inox. Algumas outras ferramentas podem ser utilizadas, dependendo mais do aplicador, de como ele prefere. E aí a aplicação é feita e antes da secagem do ecogranito, são então retiradas as fitas que definiram os quadrantes, ela não pode secar enquanto o ecogranito estiver ali. Elas são tiradas e é definido os rejuntes, que na verdade não existem, são uma simulação de rejunte, né? E aí é só esperar o produto secar. A gente pede que na primeira semana que ele está sendo seco, né, que não se transite com poeira, com qualquer coisa que possa agregar o produto, que vai fazer parte dele para o resto da vida, se sujar nesse momento. Depois dessa secagem, nós podemos, né, como um produto opcional, aplicar uma manta transparente, que tem um efeito antipichação. E, posteriormente, da secagem dessa manta, o processo está finalizado. A gente escolheu o ecogranito porque o ecogranito é um material bem versátil. Em função de ser uma amostra, que a obra estava com prazo curto, o ecogranito é um material de fácil aplicação. Ele é muito parecido com a pedra original, que era a primeira ideia do projeto. E possibilita paginações de vários tamanhos. Podemos fazer o tamanho que a gente quiser, conjunto ou seis junta. Ele possui a resistência da pedra e o aspecto também original da pedra. O ecogranito é um revestimento ótimo, ele viabiliza o custo da obra. Se você for fazer a mesma coisa com o granito, vai ficar muito mais caro, fora o tempo de instalação, né? Se for instalar uma pedra é muito complicado, dá muito trabalho e o ecogranito viabiliza. Além de ser um material ecologicamente correto, então isso é muito importante hoje, né? A sustentabilidade é importantíssima para o projeto. A maior surpresa que o ecogranito me trouxe foi o fato dele ser bastante similar ao granito, uma vez que ele é feito a partir do corte da pedra. O resíduo que sobra, eles utilizam na composição da massa que você vem a passar na parede. Então, além de viabilizar o tempo da obra, ele fica, quando termina, ele fica apenas com 2 milímetros de espessura. E isso não significa que ele não possa ser colocado na área externa, tanto que ele é muito utilizado em fachadas. E você pode utilizá-lo tanto em fachadas quanto em áreas internas. Então, é por isso que eu recomendo bastante o ecogranito.